E sempre inovando para o seu público inteligente e empreendedor, o Amazônia S.A. Nas comemorações dos seus 10 anos, agora em 2014, traz novos apresentadores para o seu time de sucesso. E o primeiro a estrear é nada mais, nada menos que Antônio Klemmer, que irá assinar o Papo de Cozinha com o oferecimento da Todeskin. E hoje ele prepara um papo com miojo. E o convidado é Eduardo Pérez, palestrante e mágico, conhecido por motivar com muita diversão equipes de todo o Brasil. Olha, uma verdadeira folia com sabor tomate. E você vai saber também porque tem um toque de simplicidade toda essa conversa. E aí, Klemmer, que bom tê-lo aqui. Bem-vindo. Tudo pronto aí? Mirla, pois é, eu já estou aqui equipado e o meu entrevistado já está também a postos com o melhor da culinária. Ótimo. Mas aí, me diga, gostou dessa cozinha Todeskin linda aí como seu cenário? O quê? Ah, adorei essa cozinha Todeskin, belíssima. E é dentro dela que eu encontro o grande mágico, grande incentivador, formador, motivador de equipes de grandes corporações pelo Brasil afora, campeão mundial de mágica e que associa essas coisas de mágica e de excelente bom humor também a essa questão da motivação. Principalmente em tempos de crise, nada melhor do que a gente ter um especialista para fazer a equipe da sua empresa, da sua corporação, dar uma agitada no pessoal da casa. E esse aqui é o cara, Eduardo Pérez. Klemmer, que prazer estar aqui. Muito bom ali reencontrar. Poxa, é um amor de pessoa e é ótimo para a gente conversar. E eu já quero primeiro conhecer assim, por que é que você escolheu a culinária japonesa para apresentar num programa aqui em Rio Branco? É um prato sofisticado, na verdade, o baixo orçamento nos fez escolher esse prato. Tínhamos um real para fazê-lo. Um real? E escolhemos, então, o sofisticadíssimo prato, a massa. Não As é, pessoas um associam preço à qualidade. É verdadeiro? Sempre. Não, nem sempre, nem sempre. Não só para a cozinha, mas também para o mundo do trabalho. Nem sempre ligação de preço com qualidade existe. Né? É possível você conseguir grande qualidade com preços baixos. Os japoneses falam que as crises são os momentos melhores para oportunidades de grandes negócios. Sim. Um prato simples também dá para o cozinheiro demonstrar suas melhores habilidades. Depende do recurso que você tem com relação a tempo, a praticidade, etc, etc. Eu vi no jornal outro dia que morreu há um ano atrás ou dois anos atrás. Quem inventou o miojo, fiquei de luto três Foi dias. Nada. Foi um Sim. japonês que morreu. Coitadinho, inventar uma coisa dessa que me salvou a vida algumas vezes foi... E nós vamos hoje encarar então a tua receita. A tua receita leva, senhoras e senhores, aproveito para anotar a receita do Eduardo Pérez. Uma bilha d'água, um molho de miojo, todo o talento de quem quer fazer o bom prato. E uma tesoura, sem a tesoura é impossível fazer, pensa bem, não tem Porque como. Tem a hora de cortar o trem, né? Eu tentei fazer sem a tesoura uma vez, foi um desastre. Você cortar com a faca, aquele Hoje nós vamos... é terrível. Hoje nós vamos, tesoura, nós vamos ver aqui, vamos dar um jeito desse negócio. Só que eu quero aproveitar, enquanto nós fazemos o prato, quero continuar essa conversa contigo. Em quantas corporações pelo Brasil você já andou com a receita do sucesso? Existe mesmo uma receita do sucesso ou cada um faz o seu miojo numa corporação? É, na verdade, não há uma receita para fazer sucesso. Há sim ingredientes, né? E você deve, à sua maneira, mesclar os ingredientes que você tem. Quer dizer, o miojo é o mesmo para todos. A situação, é a dificuldade mesmo. É a mesma para todos. Sim. Os ingredientes em geral são os mesmos. Agora resta a cada pessoa fazer a sua receita de sucesso com os ingredientes que ela já tem. As pessoas perguntam como fazer para fazer sucesso, né? Como fazer para ganhar mais dinheiro, para ser mais reconhecido, etc, etc. A ideia é, procure a criação de um personagem que lhe faça ser reconhecido como alguém especial. Não basta abrir, como alguém raro. Não basta abrir uma empresa de vender laranja só porque o vizinho abriu uma e está se dando Evidente, bem. Evidente, é preciso que Duas você empresas tenha essa... vão saturar o mercado. Claro, você tem a sua vocação de examinar também o mercado, de ver o que aquela sociedade também busca com o seu negócio. E perceber para que você é útil para as pessoas. Né? Isso é o princípio básico de como fazer um negócio funcionar bem. Os miojos são iguais, os temperos são diferentes, os ingredientes. Toda empresa é uma empresa, dentro de uma mesma circunstância, os resultados são iguais. Agora nós vamos fazer o miojo com isso aqui que o miojo tem. No ambiente corporativo de vendas, por exemplo, se você vai trabalhar com uma empresa de culinária e se você fizer os pratos como todo mundo faz, sem acrescentar nada,
seu nada adequado ou nada comum a determinada região ou determinado tipo de cliente, você também corre o risco de estar servindo picolé para esquimó. Sem dúvida, sem dúvida. A verdade, a venda, ela é na verdade um tema central do mundo dos negócios, porque ela lida com essa questão da formação da opinião do outro. Então você tem que ter um personagem seu que tem uma índole muito bem intencionada de mostrar para o cliente que a sua intenção é de resolver o problema dele e não o seu. Tá Mágica hoje é uma espécie de ferramenta para as minhas palestras. Então ela entra como uma espécie de ilustração para os conceitos. É uma palestra show, você apresenta ao mesmo tempo os conceitos de gestão e ilustra com mágica. Beleza, sempre. Então vamos orar aqui para que você também consiga fazer um Deus legal. Eu vou acender esse belo fogão. Primeira coisa que você precisa fazer. O acabamento do Todeschini é de dar inveja, né? Dar inveja. Cheguei, achei bonito, achei bacana. Incrível. Tem na casa, tá? Eu tô com isso aqui na mão. Eu providenciei aqui. Não abra agora, porque isso é um crime. Você tem que abrir no final. É no final? É o segredo do chefe. Você sabe que tá garantido. Se esse teu negócio aí não funcionar hoje, tu já pode trabalhar comigo, hein? Primeiro tem que saber ligar o fogão. Me ensinaram a ligar. Esse fogão é tecnológico, é lindo. Já tá ligado. Tem que esperar, então. Isso. Não dá para fazer nada se você não esquentar. É, tem que aquecer. Tem que aquecer. Tem que entrar bem aquecido e preparado. Bem aquecido. Isso tem então, nós já a ver estamos também aquecendo. Com o nosso tema. Já estamos aquecidos. O que ele está dizendo aqui é o seguinte: a essência do sucesso não é uma receita pronta. Cada um vai fazendo o seu. Na verdade, o miojo aqui é uma grande metáfora, não é? De fazer perceber que o simples pode ser muito efetivo se ele for bem feito. E nós arranjamos um monte de ingredientes, mas a melhor receita é a da simplicidade, você acha? Em alguns casos, sim. Claro que você não pode ser sempre contra a sofisticação. Em alguns casos, a sofisticação ou... Tem prazos que requerem, tem situações que requerem. Evidente. Não dá para ir para um casamento de sandália de borracha. É verdade. Tanto para negócios ou para teorias de economia ou de filosofia ou até para a criação de produtos, há casos em que a sofisticação... ela é bem-vinda. Um grande segredo de estado isso, água fervente. Eu vou pegar o miojo então, vou quebrar no meio aqui. Vamos ver o resultado, senão nós vamos estar desafiando a sua teoria de que precisa dar aquele aquecimento. Então, você põe logo o tempero ou você põe no final? Não, eu espero o final porque eu sigo religiosamente o que está escrito no papel. Nessa preparação, por exemplo, dessas empresas particulares que querem se instalar na Amazônia, que querem se instalar no Brasil emergente, estão vendo a situação mundial e tal, qual é o tipo de receita que é pregada por alguém experiente como você para um empreendedor novo? É, na verdade, esse assunto que você tocou é fundamental, que é a questão da mudança em alta velocidade. Hoje vence o profissional, vence o profissional que melhor consegue se adaptar às novidades, às mudanças. Você comentou bem, nos próximos 3 anos, as mudanças no mundo vão ser mais representativas do que as mudanças que houve nos últimos 20 anos. Né? Então, de hoje a 2017, o mundo vai mudar mais. Tanto do ponto de vista tecnológico, quanto do sociológico, do político, do filosófico. A revolução do Facebook, por exemplo. Essa e tantas outras. Estão avisando que vai acabar já. Pois é, acabou de começar e já estão preconizando que está com os dias contados. E outras coisas vão substituir. O homem não consegue cozinhar e conversar ao mesmo tempo, a mulher consegue fazer 10 coisas. Eu já acho coisas, um esforço muito grande. Que é um tema, inclusive, da gestão, essa história da habilidade feminina, pois que é uma coisa extraordinária. O mundo mulher que consegue percebeu, isso, né? Claro, finalmente percebeu que essa habilidade feminina de gerir é muito mais competente em alguns casos do que a masculina. Então você tem... Então você já pode desistir de ser cozinheiro e se meter nesse negócio de palestra mesmo? A mulher consegue fazer uma observação do geral e do local ao mesmo tempo e o homem já não tem essa habilidade. Está no ponto nosso miúdo. Posso desligar? Você pode ficar à vontade. Mas eu vou fazendo aqui umas perguntas finais porque eu quero que você prove. Diga. E se não acontecer nada com você, eu vou comer também. Tá bom. E até o final do nosso programa. Mas pergunta assim, nós temos um ensino profissionalizante, nós temos um ensino técnico, nós temos uma educação brasileira formando pessoas para o mercado cada vez mais competitivo, cada vez mais, portanto, exigente e cada vez mais heterogêneo. Estamos no rumo certo. O Brasil apontou agora a marca histórica mais importante sobre a questão do desemprego no governo da presidenta Dilma. É verdade. O menor desemprego extraordinário em todos os tempos. Eu acho extraordinário. O que é isso? Olha, eu vejo com enorme otimismo esse momento histórico do Brasil, porque os índices são bons e são positivos, talvez como nunca foram. Não é? Você tem índices de desemprego recordes, você tem índices de posicionamento econômico do Brasil
bons como nunca estiveram. Acho que estamos bem, não tenho crítica nenhuma a esse respeito, muito honestamente. Beleza. A tesoura que é fundamental para esse... Já apareceu da cozinha. Para esse, prato serve. Vamos tão ver só como é que você faz aí. Simplesmente para cortar. Ah, você esse vai... aqui, isso. Você... Eu pensei que você ia colocar esse outro macarrão já no prato. Você tem que ter a arma apropriada. Eu vou pegar um garfo para tirar o macarrão. Uhum. Ou para te ajudar. Assim se você... fica menos, assim fica menos caldo e mais. Isso. Vamos tirar o miojo. Que interessante solução, muito eu gostei de ver. Mas nós temos um azeite. Ah, você o azeite é uma azeite? Dica boa. E o azeite eu uso mesmo em casa, não é? Então é pega o azeite. Não, fica gostoso. Olha, Mila, o nosso papo de cozinha vai ficando por aqui. A gente conversa aqui com o Eduardo Pérez, é uma das maiores sumidades. Se você quiser falar com ele, você entra em contato através de um site dele. Tem o meu portal, sim, Eduardo Pérez, Pérez com S. No final, pérez.com.br, temos aqui no GC. Nesse portal há material gratuito, não é preciso... senha, cadastro, nada. Você está no YouTube também com diversas... Tem um canal, assim, tudo gratuito. A pessoa que tiver interesse e curiosidade pode acessar ao site e assistir aos vídeos e ter acesso ao material de maneira... Você também está no Facebook, gratuita. Você também está no Twitter. Facebook. O Twitter tá não tem o Twitter. Ah, eu tenho tá preguiça WhatsApp, de ser breve. Está em todo o campo. Twitter eu preciso ser breve demais, eu não consigo ser breve, mas... Tem o Facebook, uma página pessoal, muito e tem uma, mas sobretudo o YouTube e um blog de artigos com reflexões que são publicados em revistas, os textos vão para esse blog e as pessoas que têm interesse têm acesso gratuito, não há nenhuma restrição para uso, compartilhamento, etc. Fiquem à vontade para fazer o que contatos, bem entenderem. Tudo lá. Contatos lá também, eduardoperes.com.br. Te agradeço, Clemer. A delicadeza do convite, a sua muito elegância. Obrigado. Eu estou esperando que você coma. Comigo. Eu quero que você coma, vamos comer. Porque se não acontecer nada com você, eu vou comer aí também. Aí você prova, né? Mirla, eu também estou no Twitter, Antônio Clemer, ou seja, twitter.com/AntônioClemer. Eu não sabia tudo que junto. Você tinha Twitter. Inclusive, se você quiser me seguir, eu estou no tenho meu carro Twitter, aí fora, mas... aquele carro preto ali, amigo. Pode, eu estou indo para casa, tá? Valeu, Mirla! Até o próximo Papo de Cozinha. Beijo! Adorei. Agora vamos comer. Muito bom. Uma beleza. Eu gosto mesmo, não estou brincando não. Acho que quebra um galho bom. Tá aí, esse é o Antônio Clemer com Eduardo Pérez, super simpático. Foi uma conversa saborosa, né? Vocês gostaram aí de casa.